um dos balões mais bonitos que subiram até hoje. Muito bem trabalhado, em homenagem às mães, que é uma coisa linda, deve ser sempre homenageada. Esse balão aí foi um show, show. Sexta. Vamos ver os outros agora, vamos ver os outros aí. Você vai falando que o senhor... Esse aqui foi do Tarsi, né? Balão de pijama. É, vai passando. Esse é do Cavaca, né? Esse aqui foi do eu não lembro esse aqui de quem foi, não, mas acho que foi do Tarsi também, esse balão. Não, o Tarsi acho que a decoração não é essa. É, a decoração não é assim, desse jeito, não. Tá, a decoração já seca, a decoração já... E o Tarsi não usa rede. É, não usa rede, é exato. Vai passar? Pode passar, vai passando. Esse aí. Esse daqui foi lá da Rua São Pedro. Bonito, muito hein? Muito bonito o balão. A bandeira não ficou boa porque estava ventando, deu um pé de vento e tiveram que largar o balão no sufoco. Mas foi embora, subiu bem. Bonita a bandeira. Virar? Vai passando, vai passando. Esse também foi lá da São Pedro, da turma do Robson. Vai passando, vai passando. Aí o outro também deles, parece do campo da São Pedro. Deixa eu... Opa, deixa ele atender o telefone aqui agora, agradecer o filho dele. Espera por 2 minutinhos. Tá acostumado, ué, porra. Alô? Tá sim, um momentinho. Qual o nome dela? Célia. Dona Célia! Vamos cantar o parabéns! Que o nosso amigo Valdomiro vai fazer amanhã 60 aninhos. Entendeu, cara? Então, vamos cantar os parabéns. Bora aqui. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida, parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Oh, valeu, ué. Se a gente soubesse que ia fazer aniversário amanhã, a gente ia ter. Caraca, isso aí. Tô bem, graças a Deus, tô bem. Tô ótimo. Vai, desculpa aí, vai, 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 vai